importante de tudo é o quanto a gente está disposto a se sacrificar lá dentro. É isso que a gente não pode se esquecer. Porque o que faz, o que move a gente, tem que sair daqui de dentro. Ninguém vai colocar em vocês. Então, é o quanto a gente quer mais que elas. O quanto o nosso coração aqui está firme, determinado e acreditando no que a gente vai fazer, no que a gente tem que fazer lá dentro. Então, é essa a grande diferença da coisa. O quanto você quer mais que o outro. Nunca se esqueçam disso. Mas isso com a inteligência, a máxima inteligência que a gente puder. Aplicando tudo que a gente trabalhou, fazendo exatamente, seguindo exatamente o nosso plano, que as coisas vão dar certo. Mas não vamos deixar de acreditar nem um segundo, tá? Nem um segundo. Vambora. Bora, bora. Personalidade, tá? Personalidade. Entrou em campo, independente de onde seja, seja aqui, seja no Beira-Rio, seja no Sesc, seja qualquer lugar do mundo. Personalidade. É você que está jogando, você que está representando você, você que está representando esse escudo. Então, bata no peito, fala, ninguém vai passar aqui, ninguém vai jogar aqui, eu sou melhor, eu vou destruir, eu vou ganhar os 3 pontos hoje aqui. Nós vamos chegar, só que para isso tem que ter personalidade. Vamos buscar os 3 pontos para chegar nessa final. Vambora, vambora, vambora. Um, dois, três, em pé. Duas fileiras, posiciona para mim aqui, 10 e 10. Volta lateral alternando. Bora, pessoal, fechar aí, vamos lá? We'll be right back.
esquerdinho, lançamento para Priscila, caiu, foi falta, ele não marcou a bola, chegou até a Belém Aquino dentro da área, vai tentar o drible, corta a zaga, volta para Belém Aquino, isso é pênalti! Pênalti marcado para o Internacional! Pênalti para o Inter, grande expectativa, é Alvorado, Colorado pode abrir o placar, autorizada, partiu para a bola, Priscila correu, bateu, é gol! Gol das gurias coloradas! Cobrança fechada, Isadora tenta chegar na bola, cabeçou, deu na trave, entrou, gol! Gol! Das gurias coloradas! Do Clube do Povo do Rio Grande do Sul! Isadora Haas, Haas número 23 na camisa, aos 26 do segundo tempo, para liquidar a fatura. Isadora de cabeça, a bola deu na trave, a goleira tocou nela e ela foi morrer no fundo da rede. Isadora, 2-0 para o Inter. Bora, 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 bora.